zoológico. Eu nem acredito que eles nos deram um dia inteiro livre pra ir ao zoológico! Olha só esses macacos! É uma festa de macacos, um festival de primatas, uma fartura de símios! Acorda e vê se sente o cheiro do sofrimento, Roger. O zoológico é como uma prisão, cheio de animais que estavam cuidando da própria vida até serem capturados e enjaulados pra divertir a sociedade. Que isso? Isso não é verdade. O zoológico é um ambiente seguro onde criaturas indefesas podem dormir, comer, tomar banho, sem o estresse de serem comidas por alguma coisa com dentes maiores. Sabe, é como se fosse um spa pro reino animal. Oh, é mesmo? E que beleza de spa! Que horas é a sua pedicure, Nigel? Vou ter que ver na minha agenda, mas eu acho que é logo depois da esfoliação da corcova. Parece ótimo. A gente podia se encontrar para tomar uma vitamina depois da aula de Pilates. Aula de Pilates, essa foi boa. Por que é que ela está olhando? Tá com algum problema, mocinha? Talvez. Oh, ela pode nos ouvir. Pode nos ouvir? Posso. Tira a gente daqui! Esse mundo é repleto de monstros, só a Ju é que pode vê-los. Isso é real, acredite, eu afirmo. Só ela pode expulsá-los, pode detê-los. Quando menos se espera, aparecem criaturas horrorosas e loucas. Pra lutar com as coisas do mal, ela tem que ter força. A Vida e Aventuras de Juniper Lee, versão brasileira, Delarte Rio. Só ela vai resolver. A Grande Fuga. Por favor, baixinha, estamos desesperados. Você tem que nos ajudar. Por favor! Tá bem, tá bem. Fiquem calmos, tá legal? Ai, eu tô ficando encharcada. Desculpe. É um dos riscos ocupacionais em ser um camelo cuspidor. Nos nossos antigos corpos, a gente nunca cuspiu.